Subir ao céu, eu sei que lá está. Se eu mergulhar no mais profundo mar, nunca poderei me ausentar. Sentimento que no dia 4 de maio de 2021 eu estou sentindo que está chegando uma novidade pra quem tá dando glória, uma promessa antiga, esperada, desejada, tão sonhada, está chegando. Uma novidade pra quem tá dando glória. Quando você sente medo, do teu lado eu estou. E é bom que você saiba que eu também sinto a tua dor. Nunca, nunca se esqueça que o mar eu posso acalmar, pois eu sei o tempo certo da vitória te entregar. Esse tempo é necessário pra te amadurecer. Dia 4 de maio tem novidade pra você. Eu cuido, adora que eu cuido, exalta que eu cuido, levanta a mão que eu cuido, celebra que eu cuido, eu cuido, eu cuido, eu cuido de ti. Alamaca, alamada, alamaca, descansa em mim. Comece a sorrir. Quando Deus não te der o que você quer, ele tá dizendo pra você: o que eu tenho é bem maior. Pois só eu sei, eu sinto o papai aqui. Então, hey, um abraço. Pois da tua. Cleiton, o que é que eu faço enquanto a vitória não chega? Então
deu errado ontem. Não vai dar errado hoje. Eu vou repetir. O que deu errado ontem, hoje vai dar certo. Se você perguntar por quê, eu te respondo. Pergunta, por quê? É porque Deus vai na frente, abrindo caminho, quebrando. Ordena os anjos pra contigo, una para sete, oremava. Sua bênção chegou. Love, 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 love. Você não vai parar. Você não vai parar. Lá menor. Pois a ordem é chegar do outro lado e a gente vai chegar. Você não vai parar. Você não vai parar. Melhora, melhora, melhora. Você não vai. Eu sou Jesus o Nazareno e já dei ordem pra acalmar o mar. Você não vai parar. Lá menor. Eu sou Jesus o Nazareno e já dei ordem pra acalmar o mar. Você não vai parar, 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 você não vai parar. Não é o Cleiton que tá dizendo, é o mestre que vem olhando para você e diz: eu sou Jesus, o Nazareno, e já dei ordens para acalmar o mar. Faz um dó menor. Você não vai parar. Mesma distância, aponta para quem está do teu lado e diga assim: pode esquecer, pode desistir, porque hoje Deus me colocou pertinho de você, só para eu te dizer: você não vai parar. Ré maior, você não vai parar. Lá menor. Pois a ordem é chegar do outro lado e a gente vai chegar. Você não vai parar. Uri aquela mamãe, torre mamãe, vai. Sou Jesus o Nazareno e já dei ordem pra acalmar o mar. Quero ouvir a noiva, vai. Você não vai parar. Você não vai parar. Pois a ordem é chegar do outro lado e você vai chegar. Você não vai. Você não vai. Sou Jesus o Nazareno. Até aquelas situações que parecem que vem, pastor Elias, para fazer a gente parar, é Deus nos ensinando, é a gente remando para trás, para o nosso barquinho ir para frente. E às vezes a gente não entende. Por que eu estou remando para trás?
Quem olha para você te vê remando para trás, mas quem olha para o teu barquinho vê o barquinho avançando. Aí a gente entende, é eu remando para trás e o meu barco avançando. É eu remando para trás e o meu barco avançando. Por essa razão, Deus te trouxe aqui hoje para te dizer: nós não vamos parar. Porque enquanto nós remamos, Jesus vai antecipando o cumprimento de promessas na nossa vida. Jesus tinha combinado com os discípulos: olha, vão na frente que eu encontro vocês do outro lado. Só porque os discípulos não pararam de remar, Jesus, que só ia aparecer do outro lado, aparece no meio da tempestade e diz: eu estou aqui. Tem coisa que Deus só ia te dar em setembro. Se você não parar de remar, Deus vai antecipar. Tem coisas que só ia acontecer em 2022, mas se você não parar de remar, papai vai antecipar e vai te... Eu vou te dar 30 segundos e eu vou profetizando em cima dessa palavra. Eu vou remando e Jesus vai antecipando. Eu vou remando e Jesus antecipando. É a igreja remando e Jesus antecipando. É a igreja remando. Eu quero ouvir durante 30 segundos uma igreja que rema. Eu quero ouvir durante 30 segundos uma igreja viva que rema. Uriaba Calaba. Eu sinto o papai bem pertinho da... O céu tá baixinho aqui, o céu. Vai remando. Vai remando com lágrima, mas vai remando. Vai dando glória, vai remando. Vai adorando, vai remando. Que enquanto você rema, papai antecipa. Vai remando. Daqui a pouco a gente volta. Enquanto isso, mas a alegria, ela vem pela manhã. Eu creio, eu creio. Choro duro uma noite, mas a alegria, ela vem pela manhã. Eu creio, eu creio. Ainda que a figueira floresça e não haja fruto na vide, e o produto da oliveira me dá, todavia me alegrarei, todavia me alegrarei, todavia me alegrarei. Ainda que a figueira não floresça e não haja fruto da vida.
dá fruto na vide, que o produto da oliveira me der. Todavia eu me alegrarei, todavia eu me alegrarei, todavia eu me alegrarei. Se alegra no Senhor, dê uma salva de palmas a Ele, aleluias. Faz um Mi maior pra mim, por gentileza. Quem mandou largar a rede? Se não cantar, eu vou aí. Quem mandou você parar? Vai. Quem foi? Quem mandou largar a rede? Quem mandou você parar? Filho, eu vou te... Como se diz no Nordeste, não tem como comer de prato emborcado. Então abra sua Bíblia em Lucas capítulo 5, por gentileza. Quero agradecer a Deus pela vida do meu pastor Elias. E ele não tem noção da felicidade que eu estou de poder estar aqui. Me sinto em casa, me sinto à vontade. É um irmão, um pai, um amigo. E quando ele pensa em me esquecer, Jesus não deixa. E sempre prepara para a gente se encontrar. Deus abençoe. Estou rodeado por amigos esta noite. Quem tem um amigo já está no lucro. Mas... Deus me deu há uma semana a amizade do nobre pastor Sidney, ali de Apucarana, pastor de uma linda igreja lá. Também está comigo Cleiton Araújo, nosso tecladista, está ali embaixo. Também está ali o meu amigo Samuel, que Deus lhe abençoe e lhe guarde. Meu querido e nobre irmão Gleison Queiroz, que serve a Deus aqui nesta casa e serve com muita alegria com aquilo que Deus tem lhe dado. Quero louvar a Deus também pela vida do pastor Glaucio. É Glaucio, né? É isso? O relógio dele é bonito. Quase que eu vi a hora naquele relógio dele ali. Esses dias me perguntaram, Cleiton, você está feliz? Eu disse, não, você está enganado. Eu sou. Porque quem está hoje pode ser que não está amanhã. Então ontem eu sou feliz, hoje eu sou feliz e amanhã também eu continuo feliz. Porque todo dia... A gente vai deitar e a única coisa que a gente conclui de verdade é que Deus tem cuidado da gente. Quando a gente pensa que tudo está acabado, quando a gente pensa que a casa vai cair, aí Deus chega e disse: eu sou a tua base, a tua estrutura. E aí a gente vence. E o cântico de vitória
não sai da nossa boca. Eu achei que você ia dar um aleluia, mas eu vou te dar mais uma chance. E o cântico de vitória não sai da nossa boca. Lucas capítulo 5, versículo de número 5. Quem já achou, diga eu vou para o céu. Quem não achou, diga eu vou também. Eu vou contar até três. E a gente lê com muita alegria o versículo de número 5. Ok? Um, dois e três. E respondendo-lhe Simão, disse-lhe: Mestre, havendo trabalhado toda noite, nada apanhamos, mas sobre a tua palavra eu lançarei a rede. A primeira coisa que a gente precisa entender nesse texto é que Pedro não era um pescador que pescava por lazer. Pedro também não era um pescador que pescava porque não tinha outra coisa para fazer, não era para passar o tempo. Pedro também não pescava porque estava nervoso e precisava acalmar. Não. Pedro era um pescador profissional. E se Pedro não pescasse, Pedro não pagaria suas contas. Se Pedro não pescasse, Pedro não pagaria suas dívidas. Se Pedro não pescasse, Pedro não pagaria o salário dos funcionários e mais. Se Pedro não pescasse, Pedro não teria como cuidar da sogra que morava com ele. E em uma determinada noite a gente entende que por Pedro ser pescador, ele conhecia a meteorologia e sabia quando o mar estava para peixe. Tinha noite que o Pedro olhava e dizia assim: gente, nem vamos sair daqui hoje, porque se a gente sair daqui hoje, o resultado é zero. O resultado é nada. A gente não vai conseguir nada. Mas em uma determinada noite estava tudo certo. Pedro olhou para a meteorologia e disse assim: hoje a gente arrebenta. Hoje a gente lucra. Hoje é sucesso. E o Pedro sai para pescar e vive a pior noite da sua vida. Ele joga a rede para a direita e não pega nada. Ele joga a rede para a esquerda e não pega nada. Pedro vive uma noite de frustração. Se você me perguntar, Cleiton, o que é frustração? Eu te respondo: frustração, o resumo da palavra frustração quer dizer fracasso de expectativa. É uma coisa que você espera que vem e nunca vem. É uma coisa que você espera que vai acontecer e nunca acontece. É a mesma coisa de você ter a faca e o queijo na mão. Quando você vai fazer assim, inexplicavelmente o queijo desaparece e você fica olhando dizendo: o que que aconteceu? E Pedro estava nessa situação. E o tempo passando. E no contexto que eu estou pregando, na época, sabe por que que a multidão estava lá de manhã? Sabe por que que estava todo mundo lá aglomerando-se na beira da praia? Porque a pessoa fazia uma encomenda, e nessa encomenda a pessoa já ficava de manhã esperando o seu pescador para trazer o seu peixe. E aí Pedro agora estava preocupado: o que que eu vou falar lá na beira da praia? Mas eu já vou soltar uma palavra aqui para tu dar um glória. Se não der um glória, eu vou embora. Pedro agora recebe uma palavra. Pedro agora vai para a beira da praia. E na busca por peixes, Pedro acaba encontrando quem ele precisava. Percebam que eu não estou dizendo que na busca por peixes Pedro encontrou o que ele precisava. Não, Pedro encontrou
quem ele precisava. Levante a mão por gentileza, só se você puder, e acreditar na palavra que vai sair da minha boca. Esta noite Deus falou no meu coração: diga para a minha igreja que hoje Deus não vai te dar o que você quer, mas o que você precisa já está pronto. O que você precisa já está preparado. O que você precisa já está disponível. Quem não acredita, faz silêncio por gentileza. Quem acredita, joga a mão para o céu, abre a boca. Fala comigo essa noite. É melhor, diga essa noite. Eu não recebo o que eu quero, mas o que eu preciso já está preparado. O que eu preciso já está pronto. E foi exatamente pela manhã. Se a Bíblia diz que o choro dura uma noite, mas a alegria vem pela manhã, oh meu Deus do céu, a gente percebe que o choro dura uma noite. Até no Salmo tem uma vírgula, mas depois da vírgula, o choro tem que parar e o dia tem que amanhecer. Posso falar o que o céu está mandando? Prepara-te para o que Deus vai fazer na sua vida depois da vírgula. Prepara-te para o que Deus vai fazer com você depois da vírgula. Deus hoje toca em meu coração e a palavra vem revelada. Prepare-te, porque vai amanhecer. Vai amanhecer. Vai amanhecer. Vai amanhecer. Aponta para quem está do teu lado e diga: te prepara, porque vai amanhecer. E a noite, Gleison, que ficou sem resultado, servirá de testemunho, porque vai amanhecer. Sabe por que o barco de Pedro vem vazio? Porque às vezes o nosso barco vem tão cheio que não tem lugar para o mestre entrar. A gente enche o nosso barco daquilo, enche disso, enche daquilo, enche disso, enche daquilo, enche disso. Até isso essa pandemia veio resolvendo para a vida de muita gente. O barco estava cheio demais. Aí a pandemia veio e aí Deus fala: e agora, você vai ter tempo para orar ou não vai? Vai ter tempo para buscar mais um pouquinho ou não vai? Vai ter tempo para encher o barco da sua vida da minha presença ou não vai? Se está faltando tempo, receba tempo. Se está faltando tempo, receba tempo. Se está faltando... aí é você que escolhe. Tem gente que deu até para escolher se é de manhã, se é de tarde, se é de noite, se é de madrugada. Toma tempo! Se você olhar para mim e disser para mim: Cleiton, eu tenho um grande vazio. Pois é, para preencher um grande vazio, apenas um grande Deus. Aí de manhã, Jesus chega, aproveita a multidão e Jesus prega a palavra no barco de Pedro. Sabe por que Jesus não faz milagre primeiro para depois pregar a palavra? Pergunta por que e eu te falo. Porque milagre gera curioso, mas a palavra gera discípulos. Jesus estava precisando de quem? De curioso ou de discípulo? Então ele disse: eu vou pregar a palavra. Depois que ele prega, ele disse: Pedro, vem cá. Corre, igreja. Vem cá, você, só você. Pedro, quem sabe, disse: o que o senhor quer, mestre? Que o senhor quer, mestre? Pedro, agora é só nós dois aqui. Volte a pescar.
Mas Senhor, Acabei de vir de lá. O negócio lá tá feio. Joguei pra direita. Joguei pra esquerda. E nada. Jesus. Pensa. Numa manhã. De vergonha. Que eu tô passando. Aí parece que Jesus disse assim: Pedro, você sabe quem tá falando com você? Você sabe quem sou eu, Pedro? Pedro, vê se isso aqui é suficiente para tu. Eu sou o dono do cardume. Glória a Deus, aleluia. Não precisa jogar a rede em quaisquer lugar. Joga do lado direito, porque eu sei aonde os peixes estão. Aí parece que eu ouço o mestre dizendo: Pedro, fica tranquilo. Porque quem te viu lavando rede, vai te ver tentando contar os peixes. Fala para quem está do teu lado, diga: quem te viu lavando rede vai te ver tentando contar os peixes, porque o que papai vai fazer na vida de alguém aqui, eu não sei se eu estou sentindo a graça de papai aqui. Urabacandarabaca, levante a mão para o céu durante 30 segundos, abra a boca, o dono do cardume está na casa. Quem mandou lavar a rede? Quem mandou você parar? Volte para o mar alto, no lugar da tua vergonha, eu vou te honrar. Irmão, pastor Glaucio, é bom ser profissional. É bom ter conhecimento daquilo que a gente faz, Gleison. Mas tem horas que melhor do que ser profissional e ter conhecimento é parar para ouvir Jesus falar. Pergunta por quê? Porque maior do que quaisquer conhecimento é uma direção que Ele dá. Jogue a rede aonde? Qualquer lugar? Não. Do lado direito. Tem endereço certo. Tem lugar certo. Quando Pedro jogou a rede do lado direito, acho que teve até briga de peixe. Porque quando Pedro jogou a rede, eu disse que Jesus é quem? O dono do? Os peixes conhecem a voz dele. Conhece ou não conhece? Ó a voz dele. Pula para dentro, o peixe pá. Pula para dentro, o peixe pá. Pula para dentro, o peixe pá. Pula para dentro, o peixe obedecia. Pula para dentro. Agora, quem não tinha nada, estava no sufoco, pergunta para quê? Para administrar a bênção. Fala comigo se você puder. A bênção de Deus. Melhora isso, diga: a bênção de Deus pode me fazer afundar. Você viu o que você acabou de falar agora? Sabe quando a bênção de Deus pode te fazer afundar? Quando você não a reparte. Pedro estava afundando com bênção, com rede, com barco, com tudo. Só que lá na beira da praia tinha o barco de Pedro e o barco do amigo. Olha o Pedrão fazendo sinal para o amigo.
encosta aqui, amigo, porque o que Jesus mandou é tão grande que tem para mim e tem para tu. Tem para mim e tem para tu. Eu vou falar até você fazer alguma coisa. Tem para mim e tem para tu. Tem para mim e eu vou falar, o que Deus está mandando aqui hoje. Tem para mim, tem para Gleison, tem para Elias, tem para Gláucio, tem para Samuel, tem para Tiago, tem para André, tem para Aracala, Mandora, Machanda, Labacala, Bacana, tem para Sadraque, tem para quem está de mão levantada. O que Deus está mandando aqui vai ter para Pedro, vai ter para João, Urabacanda, Arabacá. Quem acredita nisso? Abra. Daqui a pouco eu continuo. É que Deus me mostrou que o céu acabou de abrir aqui agora. E Deus falou para mim: aonde houver uma mão levantada e um coração aberto, Deus não está te dando o que você quer, mas o que você precisa. Recebe o que você precisa. Recebe quem você precisa. Recebe quem você precisa. Recebe quem você precisa. Eu estou sentindo a presença do dono do cardume aqui. Eu tô vendo alguém chegando lá, aonde você lavava a rede. Mas estou ouvindo alguém dizer: você está procurando a pessoa certa no lugar errado. Mas como assim? É? Faz tempo que ela não está mais aqui lavando rede. Mas espera aí, como é que eu faço para achar ela? Procure em outro lugar onde ela está tentando contar os peixes. Deus está mudando os pontos de referência da vida de alguém aqui. Chega de lavar a rede e vamos contar peixe. Chega de lavar a rede e vamos contar peixe. Chega de lavar a rede. Eu estou profetizando para alguém aqui. Ao mesmo tempo Deus está me dando uma visão. Sabe aquele negócio de tirar daqui para completar ali? Puxa daqui para cobrir lá. Está acabando. Para de lavar a rede. Vem contar peixe. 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 Tem alguém aqui que Deus está me dizendo: não vão te entender. Pergunta por quê? Você ligou para pedir emprestado esses dias, te disseram não. Agora é você que vai ligar e diz: ó, se precisar pode me chamar, vem que tem, vem que tem, vem que tem. Mas não estava faltando esses dias? Pois é, eu estava lavando rede, agora eu estou contando peixe. Dá licença. Amanheceu, melhora, nada, melhora, pareci, eu tava cansado, sem forças desanimado, decidido a largar tudo e parar. Deus conhece tua estrutura. Mesmo que seja difícil, faz o seguinte, ó, para. Pega o que ele te entregou. Quem mandou largar a rede?
segura aí. É nesse tempo pandêmico que Deus vai mudar a tua história. Sabe o que, que Deus me falou? Nesse tempo pandêmico vai nascer a empresa dos teus sonhos. Nesse tempo pandêmico, eu tenho um amigo lá em São Luís do Maranhão, Gleice, que vendia casa. O que ele vendia? A última casa que ele conseguiu vender, guardou 100 mil reais. Aí Deus falou para ele: compra 100 mil reais de álcool gel. Aí ele falou com a esposa dele: você tá doido? O que, que eu vou fazer com 100 mil reais de álcool gel? Ele falou: disse, amor, vamos orar. Deus falou comigo e vai falar com você também. O céu falou com ele, falou com ela, e eles compraram 100 mil reais de álcool gel, Gleice. Passou 3 semanas, no mês de março do ano passado, passou 3 semanas que eles tinham comprado, puf, estourou a pandemia. Faltou álcool gel em um monte de lugar. Só quem tinha álcool gel agora era o irmão. Vendeu tanto álcool gel e hoje ele já não vende mais casas. Hoje ele tem uma empresa de higiene e cosméticos. Deus não tem para você o que você quer, mas o que você precisa já está pronto, fica de pé. Eu estou sentindo aqui essa noite que aqui tem alguém que Deus está dizendo para você: você já percebeu que o que você quer não está dando certo? Você já percebeu que aquilo que você quer como direção não é o que eu quero? Vamos trocar hoje o que você quer por quem você precisa? Eu estava aqui de pé ministrando e o céu me disse: Cleiton, tem gente que precisa voltar para mim hoje. Você veio até aqui em busca do que você quer, mas Deus está dizendo: hoje não. Hoje você só sai daqui com quem você precisa. Eu quero a partir de agora receber ele e receber ela. Sai do lugar, você que diz: chega do que eu quero. Agora a minha história vai crescer na mão de quem eu preciso. Aonde está a primeira preciosidade? Cleiton, será que tem? Tem. E vai vir. Pode chegar. Porque quem te chamou foi o dono do cardume. Quem te escolheu foi o dono do cardume. Pega o microfone aí, mano. Deixa aquele aplauso pronto, que o céu falou para mim que vai vir mais. Eu perdi só os olhos, a visão continua. Pode vir, filho. Pode vir, filho.
Vem, porque hoje o céu está te abraçando e te dizendo: hoje eu não te dou o que você quer, mas o que você precisa. Recebe! Você não vai aplaudir de novo, não? Dá um glória de novo, vai! Dá um aleluia de novo! Faz um ré maior pra mim! Tá chorando por quê? Sabe aí, mano? Se você tem um Deus, o céu tá me dizendo, pastor Elias, que cuida de você, que tem mais gente pra chegar e nunca te esqueceu. Ele sabe de tudo. Vem, filho, corre! Que você tá passando, e mandou te dizer que ele tá cuidando. Lembra da onde você veio e aonde que você chegou. Corre! Lembra de todos os livramentos. Vem. Que você já passou. Vem! Nem era pra você tá aqui. Ah, mas você tá vivo. Mas Deus falou assim: esse aí vou levantar. Ah, eu vou levantar. É só você vir. Corre! E onde colocar a mão, eu vou abençoar. Não chores, quem cuida de você não dorme. Corre! Levanta, tem muita gente que te ama. Deus mandou te dizer que vai acontecer. Deus mandou te falar que tudo vai passar. Toca bem suave. Papai falou para mim: Cleito, conte de 1 a 10, porque tem mais alguém. E vai vir, Cleito? Vai. Certeza? Já deixa o glória pronto. Não vai vir, não, já tá vindo lá. Só o teu glória que não tá chegando. Não chore. De você não dorme, não. Levanta. Tem muita gente que te ama. Olha lá. Deus mandou te dizer que vai acontecer. Deus mandou te falar que, tu que ainda tem alguém que vai chegar. Tô te esperando. Deixa eu te abrir a real. Você não vai conseguir escapar hoje, porque a graça te abraçou aqui. Então não adianta tentar, porque hoje não vai dar. O que você quer? Não, não, o que você precisa já está pronto. Vem. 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 Eu estou no número 3, vou até 10. Já deixo glória pronto, que ainda tem mais alguém. Ah, cadê a festa, meu Pai do Céu? Cadê a festa? Tem muita gente que te ama. Deus mandou você. Que vai acontecer? Deus mandou te falar. Que tudo vai passar. Eu sei que essa luta logo vai passar. Tá doendo, mas não vai querer parar. Não deixe a esperança em você morrer. Você precisa crer. Vai chegar a solução pra tudo que te aconteceu. Você terá de volta. Segura tudo aí. O que, que era mais fácil para mim? Parar agora e sentar lá. Mas eu vim para a guerra. Eu sei o que, que eu vim fazer aqui hoje. Estou igual Pedro. Jesus falou: joque do lado direito. O céu está me dizendo que ainda tem mais alguém. E Deus me disse aqui agora:
te quer me desatar e exel que bloga bava falta que desberfa de quase baúite que é barrova sempre bloga leva desgovor os olhos e a bava conta de 1 a 3 porque eu trouxe alguém aqui para resgate. 1 Bem, bem suavezinho. Um e meio. Vem. Só não se desespere. Vem. Pelo amor de Deus. Vem. Tô no número 2. No 3 eu paro, já não é mais comigo. Eu sei que a sua luta corre. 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 Quem é que tem um glória para dar? Você precisa crer. Sobe a terra, sobe a terra, sobe a terra, sobe, sobe. Vai chegar. Sobe. A solução para tudo. Vamos botar claro, vamos embora. Que me aconteceu. Você vai ter de volta o que você perdeu. Só não se desespere. Deus, não chore. Quem cuida de você? Levanta. Tem muita gente que te ama. Deus mandou te dizer que vai acontecer. Deus mandou te aqui você tem que falar bem alto, forte e grosso. Diga ainda bem. Ainda bem. Melhor aí, irmão. Diga ainda bem. Ainda bem. Que eu sirvo. Que eu sirvo. O dono. O dono. Do cardume. Do cardume. Nenhum peixe. Nenhum peixe. Pode se esconder. Pode se esconder. Da presença. Da presença. Do dono. Do dono. Do cardume. Do cardume. Diga, é ele que sabe. É ele que sabe. Não o que eu quero. Não o que eu quero. Mas o que eu preciso. Mas o que eu preciso. Diga comigo bem alto. Diga se acabou. Acabou. O tempo. O tempo. De apenas. De apenas. Lavar as redes. Lavar as redes. Eu vou avançar. Diga se precisar. Se precisar. Eu ainda lavo rede. Ainda lavo rede. Mas o meu trabalho. Mas o meu trabalho. Será. Será. Em contar os peixes. Contar os peixes. Aplaude o nome de Jesus. É o pastor Glaucio que vai orar ou o pastor Elias? Como é que é? Come here, my friend.